Roberto Braga, e trazendo uma linda mensagem que é uma ilustração e uma história. O título é Que Amor É Esse? Era um dia como esse de hoje, aliás, hoje mesmo. E ao olhar para a paisagem da janela do ônibus, percebi um homem andarilho, solitário, mas que não estava tão sozinho assim. Caminhava com um imenso saco repleto de latinhas vazias, sobre as costas curvadas, provavelmente cansadas. Me dei conta do quanto um amigo sincero e leal é importante na vida de um ser humano, de um homem, seja homem ou mulher, em determinados momentos. E esse cãozinho que caminhava ao lado desse homem, um lindo e magro vira-latazinho, caminhava orgulhoso ao lado do seu dono. Para esse cãozinho, o seu dono não precisava ser rico, bonito, com uma cara de galã, tipo o que as mulheres gostam de postar lá no Facebook, galas de cinema, saradinhos, barriga de tanquinho. Para esse cãozinho, o seu dono era o seu ídolo, o seu grande amor. E a sua presença caminhando ao lado daquele maltrapilho dono, caminhava a pé por quilômetros, mal vestido, talvez com fome, quem sabe, mas não importava. Para o cãozinho era o seu herói do dia a dia de sua vida, seu herói que dividia as migalhas para matar a fome. Então cheguei a uma conclusão: se tivéssemos 10% da motivação de um cãozinho como esse, seríamos mais tolerantes e felizes. Teríamos mais amigos verdadeiros e reais e leais, aceitando e amando as pessoas como elas são. Ser feliz com alguém não significa necessariamente que esse alguém seja um símbolo de ostentação física, de dinheiro, ou residir em mansões, ou sejam famosos. Esse cãozinho é o símbolo do amor, da lealdade, da fidelidade. Está nos ensinando que o amor está acima do poder e dos bens materiais. E me deixou uma lição: o amor é isso, incondicional. Decidi adotar um cãozinho. Não importa se seja de raça, tenha pedigree, ou seja um vira-latazinho. Independente da sua raça, beleza ou pedigree, o que importa é que receberei amor, lealdade e fidelidade, e darei muito amor também. Que amor é esse que nem nós conseguimos dar? Obrigado a todos os cãezinhos do mundo que amam seus donos. E obrigado a você que ama seu cãozinho como se fosse o seu filho ou o seu irmão. Esse é o amor puro e verdadeiro. Portanto, eu pergunto de novo: que amor é esse? Texto de Gilberto Braga: Que amor é esse? Carpe diem, e fique a lição.